Obrigado, presidente. Obrigado. Président de la République d'Angola, João Lourenço. I invite Angola to join the economic partnership agreement existing between the EU and six countries of the region. Beyond the economy, Angola can play a strong role in the region. Migration is a common challenge on which we have to work together. Levamos a cabo uma verdadeira cruzada contra a corrupção e a impunidade em toda a sociedade, com destaque para os chamados crimes do colarinho branco, cujos resultados positivos asseguramos que em breve começaremos todos a sentir e a beneficiar. Os filhos de África vão hoje para a Europa na condição de imigrantes. Dirão alguns que de forma voluntária, o que é discutível. Para sermos francos, fogem dos conflitos armados, da fome e da miséria que assolam alguns dos nossos países, fogem do desemprego e da falta de perspectivas por um futuro melhor. Todos somos responsáveis por este quadro com que muitos países africanos se confrontam. Muito obrigado.